modelo impressiona. É bonito e todo tecnológico. Difícil não chegar perto e querer dar aquela conferida. Mas cuidado, esse carro já está te filmando à distância. Olha aí a imagem na tela, eu e o cinegrafista passando ao redor. É, meu amigo, o carro elétrico tem funcionalidades que você nem imagina. O Aldrovando, dono do carro, nos mostrou algumas delas. O porta-malas é enorme, tem espaço até escondido, na frente e atrás. Mas ué, cadê o motor desse carro? O motor está escondido. São dois motores esse carro que ficam nas rodas traseiras. Então, na dianteira não tem motor, atrás você vai abrir o porta-mala, vai ver que ele é gigante, e ainda tem um outro porta-mala dentro do porta-malas. Então, assim, o espaço dele é fora do comum. É a mesma coisa que um SUV grande, você tem um espaço ali fora do comum. Os bancos ainda deitam também, faz um outro espaço gigante. Então, o projeto do carro é muito interessante, né? E tem mais, não precisa de chave para abrir o carro, nem acionar o motor. É tudo pelo celular. Desde a direção do ar-condicionado até o encaixe para conectar a eletricidade e abastecer o carro. E eu procurei essa função, viu? Fica escondida atrás da lanterna traseira. Em casa, o Aldrovando tem dois pontos de abastecimento e que consomem pouca energia. Eu carrego esse carro uma vez por semana, né? Ele roda 400 quilômetros com a carga, então eu carrego no domingo à noite e vou carregar ele de novo na sexta, por exemplo. É muito pouco. É uma carga por semana, duas no máximo, e fica sobrando para outra semana. Este já é o quarto carro elétrico do Aldrovando, que se apaixonou por esse tipo de veículo depois de uma viagem à Europa. Cheguei no aeroporto, tinha uma frota de carro elétrico, tudo novo, esperando para buscar o pessoal. Achei apaixonante, achei muito bonito, interessante. E assim, também eu aluguei um carro lá e entrei num estacionamento. Era um estacionamento com subsolo muito grande, 10 andares de subsolo, que a maioria das vagas, as melhores vagas, eram para carro elétrico, né? Já tinha os carregadores, tinha tudo. Ao andar na cidade, eu fui vendo também que a maior quantidade de lugares cheio de pontos de carregamento, era Amsterdã, né? E era tudo carro elétrico. Isso em 2012. Quando eu comprei o primeiro híbrido em 2016, eu comprei por curiosidade. Eu apaixonei no carro. O carro não tinha barulho, não tinha problema de manutenção. Quando eu fiz a primeira revisão dele, que eu paguei R$280 na revisão, eu apaixonei mais ainda. Um carro como esse é caro, né? R$570 mil. Caro para comprar, mas a manutenção ela é mais barata. Aí eu pergunto ao dono, você deixa eu dar uma voltinha com ele dirigindo? Eu deixo, você merece. Então vamos lá, se o dono tá autorizando, né, gente? A gente fica até com medo aqui de dirigir, de entrar no carro. E ele vai comigo, porque para dirigir, só o dono do lado autorizando. Então vamos lá, tô com medo, né? Porque não é barato. Eu ia ter que trabalhar muitos anos na minha vida. Mas vamos lá, a gente vai tentar aqui. Gente, é uma delícia de dirigir. Eu tô aqui encantada. Eu quero um carro desse. Como é que faz pra pagar um carro desse? O banco te ajuda. O banco tem que me ajudar, porque ele é maravilhoso. Não tem som, assim, não tem ruído. Você vai dirigindo, lógico, com medo. Mas tem todo um computador de bordo aqui que lhe ajuda tudo, mostra tudo aqui. Tô encantada. Quero esse carro pra mim. Então vamos viajar nele. O Aldrovando nos convidou pra pegar a BR-060 com a família dele e mostrar uma função surpreendente. O carro, que chega a 100 km em 4 segundos, tem piloto automático. Vê tudo, os obstáculos ao lado, como moto e caminhão, sabe quando deve frear, faz curvas e manda o dono colocar as mãos na direção, só para saber se mesmo no automático ele está atento à rodovia. Hoje esse tipo de carro ainda é difícil de ver no Brasil, mas aos poucos vai ganhando mais espaço. Entre Goiânia e Brasília, na BR-060, foram inaugurados recentemente pontos de abastecimento de graça para quem precisa recarregar o carro. O serviço fica neste restaurante, às margens da rodovia, e funciona 24 horas. A procura está sendo muito interessante. A gente tem aí talvez umas 10 a 15 recargas por semana de cada lado. E a gente acaba fomentando a mobilidade elétrica, que é um objetivo fundamental nosso. O ponto é quase uma atração para quem passa por ali. Todo mundo quer ver de perto como funciona. Primeira vez que eu vejo isso, vejo de pertinho assim, chamou muita atenção. Achou bonito? Demais.
tecnologia aí dele aqui, diferenciado mesmo.